Oi, gente, bom dia. Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horas vocês vão ver este vídeo, né? Que Deus abençoe o dia de todos nós, que Deus abençoe sua casa, sua família. E vocês já leram um título aqui, né? Eu vi esse testemunho, gente, da Helena Tanuri, onde ela fala da filha dela, Clara, né? Que a Clara não tá nos caminhos do Senhor, né? E que ela tem sido muito apedrejada, as pessoas ficam julgando, né? É, que como que ela está ali e a filha dela não, que ela não pode orar para fulano, porque se ela não, se as orações dela não traz nem a filha dela, né, para a presença do pai, como que vai trazer outras pessoas? E eu, tipo assim, eu me coloquei no lugar dela, sabe, nesse testemunho que ela falou, porque eu vejo muitos pais que estão na presença do Senhor e os filhos não. E isso não é culpa dos pais, porque os pais ensinou o caminho que os filhos devem seguir, que os filhos devem andar. Mas tem coisas que, né, nós não podemos, porque eu sou mãe e eu sei que tem muitos pais, muitas mães que estão passando pela mesma situação que ela está hoje, né? Porque a gente quer o melhor para o filho da gente. E vocês acham que ela não queria que a filha dela também seguisse os mesmos passos, os mesmos caminhos que ela e o esposo tá seguindo e os outros filhos também? Então não é o que ela queria para a Clara. A Clara fez as escolhas dela. Ela, o que ela disse, após os 18 anos, ela entrou na faculdade, conheceu outras pessoas, e as pessoas falam assim que companhia não influencia. Influencia sim, gente. Eu sou experiência viva disso, né? Companhias influencia, a gente tem que vigiar. Você tem que, por mais que você esteja ali firme na rocha, né? A gente sabe que a vigilância é constante, é diária. Não adianta a gente querer fugir, a gente querer correr. Às vezes o inimigo vai colocar pratos, né? E enfim, é o que ela disse. A Clara está indo viver a experiência dela, né? Mas ela é consagrada para Deus, ela é de Deus e no momento certo ela vai retornar. É assim, eu também fiz isso. Eu fiquei, fui pro mundo, vaguei, vaguei, andei, andei e eu retornei, sabe? Porque tudo na vida é passageiro. Tudo é passageiro, gente. Tudo passa. Eu falo que muitas das vezes você vai se embriagar com um copo de cerveja. Você vai se embriagar com um vinho, mas nada disso vai suprir aquele vazio que você tem dentro do seu coração. Porque o único que supre, o único que ocupa aquele vazio que tá aqui é Deus. É só Ele, gente. É só Ele. E eu posso falar isso para vocês com toda certeza. Eu fiz muitas coisas que desagradou muito a Deus e foi preciso o Espírito Santo começou a me incomodar, Deus usar pessoas para falar comigo que eu estava fazendo errado, eu conhecendo a palavra e eu sendo uma serva dele, que eu não estava certa, fazendo as coisas certas. E da mesma forma, o único segredo é você não parar de orar. Continue orando, continue intercedendo, porque quem faz a obra é Deus, a última palavra vem de Deus. E Deus sabe o momento e a hora de cada um. Deus sabe de tudo, gente. Deus sabe quem vai permanecer ali o tempo todo, quem vai dar as suas voltinhas e vai voltar. Já está escrito, Deus sabe quem é dele, quem não é. O Espírito Santo sabe, entendeu? Ele já pagou o preço por todos nós, mas mesmo assim, ele sabe quem são os que vão negar ele. Ele sabe quem são os que vão se render a ele. Deus sabe de tudo. Então não cabe a nós julgar ninguém, a nós querer condenar, apontar o erro de ninguém, sabe? Então vamos ver aí o testemunho dela falando, né? E é muito lindo. E eu vou deixar também o Instagram aqui da Clara, quem quiser ir lá olhar. Gente, por mais que ela esteja desta forma, eu tô seguindo ela lá e eu vejo que tem algo nela. Sabe? Que ninguém vai tirar. Que ninguém vai tirar. Sabe?
Ela é de Deus, ela só está ali dando as suas voltinhas, mas em breve ela está de volta, né? Para a honra e glória do nosso Senhor Jesus. Então vamos ver esse testemunho, que é muito lindo. E eu já volto aqui para a gente falar mais sobre. Em uma entrevista em um podcast, a pastora Helena Tanuri relata os ataques que ela vem sofrendo nas redes sociais por conta da sua filha, Clara Tanuri, que está afastada dos caminhos do Senhor. Então vamos ouvir esta entrevista, tá, gente? Porque é muito importante nós, pais, nos colocarmos no lugar dela. Se você tiver liberdade para falar desse assunto, tá bom? Olha, Fábio, eu estaria mentindo se eu dissesse que eu não sinto uma diferença, né? O amor não, o amor é igual. Eu amo a Clara, eu amo o Miguel, eu amo o Arthur, eu amo a Sofia. E eu sei que nenhum deles é um acidente, que todos eles nasceram debaixo de um propósito divino e que Deus tem um plano para cada um deles. E que o meu papel como mãe é ser uma facilitadora para que eles encontrem essa jornada ao coração de Deus. Porque Deus não tem netos, Deus tem filhos. E filho de crente não é crente. Filho de crente não nasce crente. Eu posso ter nascido no Evangelho. Eu não nasci, né? Mas vamos supor, a Clara pode ter nascido no Evangelho, ter tido acesso à igreja, às oportunidades e à palavra desde tenra idade. Ela pode ter sido consagrada ao Senhor, mas ela precisa de uma experiência de novo nascimento. Ela precisa de uma experiência dela. Assim como o Miguel precisou da experiência dele, o Arthur precisou da experiência dele e a Sofia precisou da experiência dela. E quando a Clara entrou na universidade, ela descobriu um mundo que interessou mais aos olhos dela e se identificou mais com aquele mundo. A Clara, desde criança, ela sempre foi muito... Ela sempre gostou do que é diferente. Então, por exemplo, a gente estava andando na rua, ela via alguém de dread, ela fazia assim, ela acompanhava com os olhinhos. Ela via alguém de cabelo colorido, aquilo chamava a atenção dela. A Clara é tão artista quanto eu, ela gosta do diferente, ela gosta do colorido, ela gosta do inusitado, ela gosta do criativo, né, e tal. E a Clara, como uma primogênita, como todo filho primogênito, a gente erra mais com os primogênitos, essa é a verdade. No nosso excesso de zelo. Então, aqui nesta parte do vídeo, ela fala, né, dos erros que ela cometeu. Eu também cometo esses erros, porque eu tenho um filho único. E a Clara foi a primogênita dela. E ela fala que o excesso de zelo, né, aquele cuidado, medo, porque a gente tem disso, eu tenho, todo instante, isso é constantemente. Né? A gente tem medo de errar, você tem medo de achar o que o outro vai pensar, você tem medo, às vezes, de corrigir por ser o primeiro filho, você, enfim, você pensar sempre nos outros e não ali, entendeu? E não dentro da sua casa. E isso é muito sério, porque ela fala que filho de crente não nasce crente, isso é verdade. Acho que todos nós temos que ser moldados à medida certa que o Senhor quer que a gente fique, da forma certa que o Senhor quer que você caminhe. E a Clara é o que ela falou, a Clara precisa de ter as experiências dela, a Clara precisa de conhecer, né, algo novo, de viver aquilo que está predestinado para ela, mas que a Clara é consagrada a Deus e que no momento certo a Clara vai retornar, mas quando for a vontade de Deus e não a dela, né? E mesmo assim, ela é mãe, ela tem os sentimentos e nós que somos mães temos que nos colocar sim no lugar dela, porque tem muitos crentes, muitas pessoas passando pelo mesmo que ela está passando. Não da mesma forma, né, que a Clara está. Tem pessoas que às vezes estão no mundo das drogas, tem pais que ensinou, criou seu filho na presença do Senhor e os filhos se desviou e foram por caminhos que a gente sabe que não é da vontade de Deus, mas que às vezes é necessário eles ir para eles aprender algo, né, com aquilo ali. Então vamos continuar ouvindo ela acabando de falar. Né? E houve tempos que eu queria parar de ministrar, porque eu me senti exatamente assim. Eu não tenho autoridade, né, para ministrar. E aí o Senhor precisou de tratar comigo, e o Senhor precisou de falar comigo. É pela graça que você ministra, e sempre foi pela graça.
Nunca foi pelo seu mérito. Eu não te uso pelo seu mérito, Helena. Como vocês viram aí, né? Eu achei muito edificante, muito lindo, né? E é o que ela falou, ela seria muito hipócrita se ela não viesse a público também para falar para as pessoas o que ela sente, o que ela pensa, porque as pessoas só pensam em julgar, né? E isso não cabe a ninguém, julgar ninguém. O tempo que muitos perdem julgando, vão orar, gente, sabe? Vão orar, porque é o que eu acabei de falar. Deus é quem sabe de todas as coisas, nós não sabemos de nada. Porque, na verdade, nenhum de nós estamos preparados, que é o que eu sempre falo. A nossa preparação é diariamente, entendeu? É o que o Espírito Santo deixou bem claro para nós, orai e vigiai, né? Então, é isso que a gente tem que fazer. E eu fiquei só muito triste quando ela... Por ela, né? Por conta da forma que as pessoas estão julgando, né? Mas ela é mãe, gente. Se coloque no lugar dela. Só quem é mãe vai entender, sabe? Porque independente do que a filha dela faça, é filha dela, né? E amor de mãe é amor de mãe, né? Amor de pai é amor de pai. Isso nunca vai mudar. E as pessoas não entendem isto, né? Será que as pessoas querem que ela crucifique a filha? Ela não pode fazer isso. Ela só tem um dever que ela tem que fazer, que é orar. E as pessoas não estão entendendo muitas das vezes que muitos estão sujeitos a passar por tudo que ela está passando. E é isto, né, gente? Eu espero que... Eu não sei a forma que você está servindo a Deus agora, eu não sei a forma que você está agora neste momento, né? Eu só peço para que o Espírito Santo visite você agora neste exato momento e que ele toque no seu coração e que ele te mostre, né, aonde você está errando e que você arranque a venda dos teus olhos, a trave que está nos seus olhos, e enxergue os seus erros e renuncie a eles, porque nós não podemos servir a Deus de qualquer forma, tá? A gente tem que dar o nosso melhor para Deus todos os dias. E eu amo demais nosso Jesus, eu amo, sabe, falar dele. Ele é maravilhoso demais. Então é isso, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, graça e paz para todos vocês que me acompanham aí, se inscreve aqui no canal, deixa aqui bastante joinha, tá? Para que esse vídeo alcance mais e mais pessoas, né? E é isso, então tchau, gente.